dizer, a não ser que não consegui dormir ontem à noite porque compreendi que tudo terminou entre nós. É um sentimento diferente para mim, um sentimento que nunca esperei. Mas, olhando para trás, suponho que não poderia ter tido outro desfecho. Tu e eu éramos diferentes, viemos de mundos diferentes e, no entanto, foste tu que me ensinaste o valor do amor. Mostraste-me o que era gostar de outra pessoa e sou um homem melhor por causa disso. Nunca te esqueças do que te estou a dizer. Não te guardo rancor pelo que aconteceu. Pelo contrário. Tenho a certeza do que tivemos foi real e fico feliz por os nossos caminhos terem cruzado, ainda que por pouco tempo. E se, num lugar distante no futuro, nos encontrarmos nas nossas novas vidas, sorri-te-ei com alegria e recordarei que passámos um verão à sombra das árvores, a aprender um com o outro e a crescer com amor. E talvez, durante um breve instante, tu sintas o mesmo, sorrias e penses com carinho nas memórias que partilharemos para sempre.